Ao chegar algemado na delegacia de entorpecentes, Vicente de Paula Soares Júnior, de 27 anos, preferiu o silêncio. Vicente, você comandava o tráfico lá na região? Aqui para a DEPRE. E a arma encontrada com você? O juiz da Central de Inquéritos expediu um mandado de busca e apreensão na casa de Vicente. Lá, os policiais encontraram balanças de precisão, arma de fogo, 11 munições de revólver calibre 38, dinheiro, crack e maconha, o que caracteriza tráfico de drogas. Foi apreendido também um violão, que pode ter sido trocado por entorpecentes. Lá foram dados busca em 4 casas, 4 residências, supostamente bocas de fumo. 3 não deram nada, mas 1 deu positivo. Então foi justamente na casa onde o delegado Thales Gomes conseguiu entrar, invadir. E o Vicente Paulo, como é um cara já... ele foi do exército, já é treinado, ele tentou fugir pelos fundos e dispensar a droga no quintal, mas não conseguiu, graças a nossos investigadores da DEP. A gente chegou de forma bem velada, né? E abrimos o portão estava aberto. Aí ele, escutando a nossa chegada, chegou até o portão, disse que ia abrir a porta, só que quando ele caminhou em direção ao quarto, dizendo que ia pegar a chave, ele pegou e jogou parte da droga pela janela. E o policial já estava com a casa cercada, conseguiu visualizar isso aí. E aí no interior da casa, a gente encontrou mais droga, esse revólver calibre 38 com várias munições, grande quantidade de dinheiro. Ali a balança, você percebe aqui que a droga, ó, já tem uma parte já embalada, outra já fracionada no ponto de embalar, que aqui ó, nesse recipiente foi encontrado já a sacolinha só no ponto dele botar aquela pedra que já está quebrada, certo? E estava vendendo a droga de 15 a 30 reais, dependendo do tamanho da trouxinha de pedra de crack. A operação dos policiais da Delegacia de Entorpecentes aconteceu no bairro Dom Avelar, região do Planalto Uruguai, zona leste de Teresina, local onde Vicente mora. E lá ele era temido pelos moradores. Ele era temido na região, ele é um cara temido. Além de ter sido do exército, então ele tem um treinamento com armas, na região ele andava com esse 38 para cima e para baixo, mostrando para todos. Na casa de Vicente foi apreendido até 28 munições de fuzil 762 do Exército Brasileiro deflagradas. Ele alega que esses cartuchos de 762, que é uma munição do Exército, ele alega que conseguiu na época que ele serviu, né? Num desfile do 7 de setembro, recebeu essa munição e não devolveu. E estava guardando ela em casa. Aí agora a gente, juntamente com esses demais objetos, estão sendo apreendidos e vão ser encaminhados para a perícia. A polícia trabalhando, o resultado é esse aí, é traficante na cadeia. E vem mais para cair. Não tem dúvida, tá aqui, nós estamos aqui diuturnamente trabalhando. Já está saindo outras equipes aí para outro monitoramento, pode ser que dê outro flagrante.